E agora vamos se ajeitar no sofá bem gostosinho, bem quentinho e morrer de dar risada. Olha lá. Boa tarde. Boa tarde. Senta que vai começar o Você Não Pode Morrer Sem Saber. Bem-vindo. Conheça a ilha Santa Cruz del Islote, é isso? Localizada no Caribe colombiano, a mais povoada do mundo. Segundo estimativa, 1.200 pessoas moram no local, que tem o tamanho de um campo de futebol. O quê? A ilha foi construída sobre um recife de corais há 100... Ah, que horror! Olha lá! 150 anos. Os moradores são todos parentes. Já imaginou morar próximo de todos os seus parentes numa ilha? Nossa, não tem pra onde correr, pra... né? Meu Deus! Deve ser uma fofoca. Não, e deve ser uma, né, fofoca. A baleia. Olha lá. É uma baleia. São duas. 1.200 parentes, imagina. E você tem 1.200 parentes? Graças a Deus que eu não tenho. Você tem, porque a sua família... Minha família é grande, né? A minha grande. Não, minha não. Minha não tem 12. Ah, deve ter. Você moraria lá? Não. Mas olha onde você vai morar. Imagina, eu odeio cumprimentar pessoas. Imagina ter que sair na rua. Ali, tem que cumprimentar seu tio, seu primo, sua tia. E detalhe que você tá vendo que daqui, né, dessa foto... Eu odeio cumprimentar as pessoas. Vamos deixar claro que se me encontrar na rua, pode me cumprimentar, não tem problema, tá? É que assim, eu não... Sabe? Vocês entenderam. Nossa, mas a gente tá hoje. Hoje tá demais. Veja o que aconteceu no Canadá. Um homem tentou escalar uma obra de arte chamada Talus Dome, feita com 1.000 esferas de aço inoxidável. Durante a escalada, ele acabou preso dentro do monumento. O serviço de urgência foi chamado e demorou mais de uma hora para libertar o homem, que agora deverá pagar uma multa altíssima pela aventura e pelos estragos que deixou na obra. Ele tentou escalar essa obra de arte. Eu não acredito. Olha, é bonito. Nisso. Parece um monte de bolinha de sabão. Então. Não parece? Aí ele foi escalar, ficou preso. Ai, olha lá. Ai, meu Deus, ele deve ter caído dentro de algum buraco. Olha, agora dá pra ter, dá pra ter a dimensão do tamanho da escultura. É grande. É um animal. Será que ele não percebeu, gente, que ia dar errado? A gente é inconsequente, né, às vezes. Veja que notícia legal. Um padre nas redes sociais viralizou ao cantar um pagode durante uma missa. Eu vi isso. Esse é dos meus. Eu vi isso, Rô. Os compositores da canção gostaram da iniciativa, inclusive o cantor Xande de Pilares, que também compartilhou o vídeo nas redes sociais. Gente, e se você parar pra pensar, a letra tem tudo a ver com uma bela lição de moral. Dá uma olhada. Qual que é o pagode? Olha lá, ele cantou o pagode. Pagode pra Deus. Ai. Nossa, essa foi boa, hein? Ai, eu sei qual é. Vai, sabe? Nossa! Puxei a letra aqui. Cadê? Sensacional. Você vai ter que ler. Como se você fosse fazer um sermão. Como se você fosse um padre convencional, sem cantar, tá? O refrão, ó, começa aqui, ó. A igreja vai excomungar a gente? Não, gente, não tô imitando. Ergue essa cabeça, mete o pé e vai na fé. Manda essa tristeza embora. Basta acreditar que um novo dia vai raiar e a sua hora vai chegar, irmão. Amém. Um registro fotográfico viralizou nas redes sociais. Ele foi realizado pelo fotógrafo Ken Pretty com um drone. Uhum. Nele observamos um iceberg. Ah, bem curioso. Veja as fotos e tire suas conclusões. Eu não vou falar mais nada a partir de agora. Eita! Então, né? Ei, minha senhora, é um iceberg, viu? A senhora que ligou a TV agora e tá assistindo, é um iceberg. É gelo. É gelo. É gelo. O fotógrafo tava passando e viu. Mas olha. Ai, né? Gente, não tá parecendo montagem, não, ali naquele canto? Não, não tá parecendo que aqui é de um jeito, ali do outro? Eu queria tanto fazer uma piada. Eu também, tô segurando várias aqui. Nossa. Mas várias. Olha várias. Lá. Olha. Foi esse iceberg que o Titanic. Um holandês chamado Jonathan Jacob Major está sendo processado após algumas mães descobrirem que ele seria pai biológico de 200
270 crianças. 270 crianças. Vai piorar. Ele é doador de esperma. Uhum. E há suspeitas que ele teria doado esperma para quase todas as clínicas holandesas e também outros países por meio da internet. Acredita-se que ele tenha mais de 500 filhos. Meu Deus, metade da população terrestre é filha desse cara. Mas eu tô pensando... Oh, opa, peraí, vamos conversar, vamos conversar. Eu nunca pensei em ter filho, moço, mas assim, sei lá, a gente podia... Nossa, gente. Tá bonito. Mas eu não sabia que podia doar tanto assim. Vamos acabar? É isso, vamos. Então tá. Então a gente fica por aqui. Beijos, até mais. Beijo, fiquei com Deus, até mais. Desculpa por isso. Desculpa. Beijo, tchau. Tchau.